Bem, começámos que é por um arramzito, assim, para aquecer. Eu já estou entrando mesmo. E aí eu também já estou a abrir aqui o meu client. Vamos lá ver se há aqui algumas novidades. Já algum champion novo? Champion novo, acho que vem quarta-feira. Novo Ah, é? suporte. Mais um suporte! Mais um suporte. Mas é que no serviço é mais jogar passivamente, não é assim champion assim de tipo tanque, ou depois que engage logo, mais, se calhar mais de pouco, pronto. Ok. Sim, faz diferença, não é? Dúvida alguma. Faz mesmo diferença. Muito bem. Deixem-me só. Agree. I really agree. Vamos só ver aqui uma coisinha no instante. Os meus settings. Esqueci. Ah, ok. Deixa-me só fazer aqui um restartzinho aqui. Vem, vem. Vamos lá. Estás parado? Bora, bora. E assim, atrofiadozinho, não dá? A Redas também já está aí. A ver se a gente ainda sabe jogar isto. Ah, eu estou a dizer isto porque. Porque a gente deixa de jogar. Oh, sub! Não, já fiz 2 horinhas de Dead by Daylight e agora vou para outra coisa. Exato. Já sabes que eu não fico a jogar 5 horas no mesmo, na mesma coisa. Não foi o único a ser pendurado, também eu fui, não? Boa pergunta, subnormal. Será que eu alguma vez soube? E já também foste pendurado, ao Redas, por isso. Foi. Mas é verdade, eu soube. Realmente, será que eu alguma vez soube jogar realmente? Não, não soube. Eu gosto de espírito do sul. Fight for the first lands. Let us hunt those who have fallen to darkness. Tu não? Tu colas-te num jogo, estás toda a live a jogar aquele jogo, meu. Não, mas eu não posso criticar isso, oh Raiders. Cada um é que sabe. Eu também já estive colado realmente num jogo. Normalmente os streamers jogam sempre a parte do mesmo. Ah, mas é como cada um é que sabe se gosta, joga, mano. É assim mesmo, super. Eu não faço, mas é assim mesmo. Não consigo mesmo. É muito. Eu tenho que fazer pausinhas, tenho que. E gosto de fazer isto assim. Já, como nós estamos a fazer,
O Sub sabe que eu normalmente eu jogo sempre a mesma coisa. Ele também às vezes vê a minha stream e eu jogo sempre o mesmo. Yeah, eu percebo, eu percebo. No passado a gente jogava sempre a mesma coisa, ó, Sub. A realidade é essa. Depois começámos a ficar mal habituados. É. Tenho que concordar. Mas há muitas coisas que já mudaram. Mas também era aqueles tempos em que a gente só jogava, não fazia mais nada da vida. Era só a escola e vir para casa para o lazer, estudar e lazer, escola e pronto. E não era mais nada. E claro, pulávamos. Agora, são outros tempos, não posso comparar. É normal que Sim. realmente não faça a mesma coisa que fazia naquele tempo de escola. Quando se tem trabalho, é ter mais trabalho que outra coisa. Esquece que não, não. É mesmo diferente. Bem, vamos lá. Deixemos aqui de melancolias. Vamos, mas é jogar. Porque é que isto não funciona? Olha, olha, repara. Não sei, às vezes se dá merda Ah. que eu. Fica com o cooldown. Não The dá nenhum dos shadows erros. are to be Welcome to the Howling Abyss. Minions have spawned. Olha ele. Tem que ter calma, tem que ter calma. Cuidado que ele já tem ulti.
E o Malfite, se nos apanha em grupo, vamos todos ao ar e ficamos logo em desvantagem, só aí. É o mais perigoso. Yeah. Mas é verdade. Eu sabia que ia acontecer isso. E é que nós ainda estamos fracos, percebes? Temos de ter mesmo muita calma. Eu sabia que ia acontecer isto, eu já estava a afastar-me de toda a gente. Não dá para ter visão do arbusto. Eu não. Que... Quem é que flashou? Foi o Carlos. Ok. O Fito está ali naquela erva. Aí está. Aí está ele. Assim, eu não matei, mas dei grande dano. É, a gente só vê uma boa feita agora. Tens uma boa feita. Cuidado! Não. Ui, que... Brutality! Evil lurks around every corner. The shadows are to Yeah.
Ah, eu vi. Mais um flash. Cuidado com o tal. Já estava a ver. Yeah. Eu avisei que ele estava ali. Estava à espera que. Era normal que acontecesse isso. Na boa. Calma. Tem que ter muita calma. É que eu estou já mais circular. Correis. Vais ver ela a queimar agora. Mas tem que ter calma. Yeah. Um chamarista com esta vida, meu. Até fazem flash para me matar, gra. Tem uma piada, gente. Claro. Vamos lá cantar estes meninos. Shut down.
Óbvio, óbvio. You slain an enemy, of course, of course. On wings of night. Olha, tiraram aqui os as cenas. Já não temos. Okay, okay. Vai ser. As cenas no chão quando parto as torres. É puxar, malucos. Óbvio. muito bom. É, progresso. Eu mesmo fiz a asneira. Bem. Temos que jogar com mais cabeça. Não é ir logo para cima deles. Yeah. Exatamente. É bem. Peraí, ele está a fazer ability power, meu. Quem? O Malfit, meu. Ah,
Ah, pois é, é normal. Está a fazer Ability Power. E se eu fizer aqui uma Titanic Hydra para compensar com um bocadinho de vida? Faz o Edge of Night. Edge of Night? Sim, protesto do R dele. Mas eu não quero. O problema não é o R dele, meu. Mas tem que dar-te vida. Ah, pois dá. Está bem, tens razão. Já vi agora. Estou a dizer. E é bom contra o R dele. Diz que tenhas o dispensão. Cuidado. Foi mesmo para dar dano, foi. Eu tenho que estar afastado. Eu não posso estar encostado a vocês. Muito bom, muito bom. Não. Não? Sim. Sim, vamos fazer. Vamos lá fazer isso. Ele está bom nos fazer embuche aqui. Não, olha ela ali mais. É uma do scout. Muita gente sabe. Opa! Ó pia, meu, ó pia! Muito bom, pá, muito bom. Também já tinha saudade de jogar assim umas partidinhas destas. É boa barreira, jogaste muito bem. Pois. Jogaste como um homem. Mandava ali, se calta ali para o lado dos arbustos, não. Não, mas tinha que ser, porque senão. Não é? Estava feito com o mouse. Tinha mal. É verdade. Olha o Maia com o Oriente. O que é? Espera aí que. Maia, olha o que é que eu quero ver.
Maia. Ei, não li, não li. Com O grande. Fica sempre bem. Ai, meu Deus. Ok. Foi fixe, foi fixe. Foi um bom jogo. Vamos jogar um Summoner's Rift? Vamos, vamos. Ora bem, podes, deixa-me ir, como vamos jogar normal, deixa-me ir suporte. Vou jogar suporte. Ok. Vou. Tu não pensava que ias jogar arrancas até. Outra vez a gente jogou. Mas vamos jogar uma partidinha primeiro normal. Pronto. Eu vou ver como é que tu estás e como é que eu estou. Como é que estamos os dois? De jogar isto. Hoje é um dia muito bom, pá. Muito bom para jogar, ó Maia. Vai poder há bocado poder ter jogar connosco. Ah, ele tem a vida dele. Ele sempre pode, não é? É como o estar em casa não quer dizer que possa estar sempre disponível para estar no PC, para estar a falar na voz. Normal. Porra, RE4. Oh, Maia, olha que eu vou ficar a ver-te mesmo jogar. Está a falar, bom. Esquece. Já falámos sobre isso. Ora bem, ó meu querido Raiders. Eu estou aqui indeciso. Ora bem. Quisesse-me jogar. Banir um champion. O que é que quer dizer estes símbolos amarelos agora, não? As setas, para cima e para baixo. Não, olha. Estas setas nas personagens que estás a escolher. Só vejo a seta para cima e para baixo. As amarelas, meu. Quando estás a selecionar agora a personagem, se fores à minha live, estas amarelas aqui. Peraí, peraí, então deixa-me ver. Oh, peraí. Agora fugiu, peraí. Ok. Olha aqui, estas setas amarelas está no canto direito das personagens que escolhes. Ah, peraí, tu não tens o ticket? Tens algum. Compraste alguma coisa do League? Não. Ou estás no League Partner? Não. Eu é o Não League és? normal. Certeza, porque a mim não aparece nada disso. Estou a falar Isso sério, ainda é de agora liguei alguma. isto. Isso é qualquer coisa de. Ou compraste ou não sei, Não porque comprei. ou dos Liga Partnership por causa que eles têm uma coisita que tem esse tipo amarelo. Mas eu não tenho nada disso. Então, achas que eu comprei alguma coisa? Ainda agora vim jogar? Pois, mas eu não tenho nada disso. Eu não tenho. E, por exemplo, está aqui um símbolo de um aluquete aberto para a cena, por exemplo. Olha, vou jogar a Cristiano para a botlane. Estou jogando, isto é grave. Well, whatever. Pois, mas isso é tipo dos League Partner. Ei, ganda picture, oh Maia, já vi. Ai, tão fixe. Não te chives a ninguém. Mete na altura para ficar grande voz, meu. Ai, ele está vendo. Não, é uma coisa. Não, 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 não vou dizer. Opa, fogo. Que eu não tenho nada disso. Altamente, meu.
Não ponhas nada, meu. Mete no teu VOD, meu. Quando arrancares com a live, vais meter. Vais logo partilhar. Não vais meter de fundo. Para arrancar a live. Ou qual é o objetivo disso? Da picture que me mostraste, Maia? Esse é outro. Isto é para puxar a malta das redes. Ah! Pronto, então esquece o que eu disse. Então aí concordo. Está bem. Ok. Sorry, não estava a perceber a ideia. Eu pensava que era tipo um... No momento, tinhas de ter ali uma coisa engraçada para ficar em thumb ou qualquer coisa assim. Ok. Esquece. Já estamos falados. Yeah. Muito fixe. Opa, está muito fixe, meu. Está mesmo muito vento. Curti a brava, meu. Ainda por cima, as duas personagens com bigode, parte-me todo. I dream of no longer needing to lead. Caraca, agora. Move quickly, position well, and the battle is won. 30 seconds until minions spawn. A battle worthy of the Freljord. I've got 5 reasons for you to shut up. Minions have spawned. Vamos lá. Vizcaya. What is goodness but trying to do better than your forebears? Timing! Já devia estar aí para. Vai ajudar, né? Sim, mas aos 38 convém ir logo para. Para além, meu. Não perdes os meninos. Gods and spirits guide us, but our lives are our own. Prepare yourself, you face the Night Horde. When I say Avarosa, I hear my mother and her dreams. Thank you. First blood. Seek peace, but bring the tools of war. Olha o canhão. Uma coisa se passa com o Lux. É, deve estar enjoado ou qualquer coisa assim. I have seen things the southerners cannot imagine. All the frost touches you know. An enemy has been slain. Inian. Vou meter ali uma guarda avançada só para ver o que se passa, que eu não estou a perceber. No fate is written except by us.
An enemy has been slain. Cuidado, porque eu não sei onde é que está, ok? O Jin também desapareceu. Pois é, tira vida. Olha, está a vir para baixo. Cuidado aqui. Today, the fate of our people hangs in the balance. Tens que ajudar a vir. Yeah. Olha aí o telemóvel. Até perto de mim, pelo amor de Deus. Boa! Já tem razão, temos que ir fazer qualquer coisa para a nossa vida. Já tenho 1600. Né? Yeah! Ora bem, olha, vou já levar aqui uma contra o ar das botas e vou fazer aqui. Vou fazer um caraças, não? Já chega, vá, bora, diga! Está bem, do lado lá, temos que ter cuidado com o Timo. Caralho! Avarosa, guide. I will teach them peace. Ainda não tem ulti, senão ficava já aí, ó. Já o tenho. Hum? Já o tenho. Sim. Eu não tenho ainda. Ei. Let's see how close they can get.
Ah, tem ulti. Oh! Ah! Deixa-me ir a pôr aqui uma... Vamos puxar isto. Apanhei a luz. Shut down. For the Freljord. Esta luz está me a trollar. É lá da aqueles recalls. Eu tenho o ulti. Eu não posso usar a morra, senão põe-se atrás da torre e bloqueia-me. Não tens que é? Não posso usar o R porque ela mete-se atrás da torre. Olha, cuidado, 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 cuidado. Pua. Surrender. Peraí, então deixa-me prender lá. You did it! Aí está. Mais uma. Jesus. Jesus, pá. I dream of a nation for my people. Ai, que sorte, meu.
Coming. Ai, que sorte! Eu não parei. Muito bom, muito bom, muito bom. Eu ia quase a matando. Acho que o problema também foi os meninos também bloquearam um bocado o dano. Ora bem, estás a pedir para morrer? Não. Ai não. Um timo? Não. Mas agora o Timo vai morrer quando chegares. Eu tenho o ulti. Já, filha da punha. Mataste-o? Pois. Nice. Bem, então se estás aí, eu vou puxar o top. Não. Vou tentar ajudar o mid. Eu vou ter que mudar itens, não vale a pena estar assim. O cara não sabe jogar. Não percebi. Together we are strong. Together we are Avarice. Today, the fate of our people hangs in the balance. See the jaw? Boy. All Feljordians are.
Tem que me pisgar, né? It's mercy for weakness. Your team has destroyed a turret. Battle worthy of the Freljord. Jesus, homem. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Ele tem attack speed. Ganha-me. Tem, Iceborne. É o Fear of Light, né? Seja ele. Já não dá para fazer nada. A gente já vai acabar quase isto aqui. É, já. Então ainda bem. Nice. Your team has destroyed a turret. Killing spree. Parece que quase um jogo de bot. Contra bots. É a minha vez, de ir a decor agora. Estamos em normal, Sim, sim, é à vontade. Ok, Deus, mas eu até vou ver o meu luto. Eu não sei o que é que tu estavas a querer dizer. Deixa-me ver agora a stream. Agora quando tens uma fala. Ai. Até vou ver aqui uma cena. Pois. Tanto. Olha, vês, tens lá uma coisa em cima. Olha o símbolo do ícone. Reward Programs, gesto. Game Pass. Ah. Game Pass, é o Game Pass, sabe? Talvez. Tá, olha, eu não sabia. Pois compraste o Game Pass, eu não tenho. Yeah, de 1€ para ver o que é que tinha lá. Aliás, já descobri umas coisas novas no Game Pass que me interessou e foi por isso que eu fui lá adquirir. Olha, eu não sabia, oh, Raidas, o que é que queres? Eu sou um novo nisto. Ok. Eu não sabia. Eu me estava a fazer. Podia pensar que podia ser qualquer coisa do League Partners, porque eles têm tipo assim qualquer coisa disso. Que eles têm tudo skins e o chap. Pois, e ah, bem, é assim, eu vou ser sincero contigo. Espera aí, que eu estou aqui a confirmar uma coisa. O Blitz. Olha lá, que eu estava aqui só. Então porque é que isto não deixou? Mas o Game Pass estava por 1€. A primeira vez, passado algum tempo, é só por 1€. Deves. Bem, depois quanto é que? Troca aí o bot. Ah, sim, sim. Porque sim. Independentemente de tudo. Já. E durante um mês, né? Durante um mês podes experimentar. Depois tens de pagar o normal, que são para aí 12€, ok? Já não me lembro. Mas eu fui experimentar porque eu queria. Eu queria saber. É que eu estou aqui a ver uma coisa. Tenho que depois responder. Ah, mas eu respondo depois, tenho tempo. Vamos lá arrancar com isto. Vale a pena estarmos aqui estressar.
confirmar aqui uma coisinha. Realmente, não sei porquê, mas o Pro não ativou. Bem, whatever. Já vou ver. Bem, então é assim. Case e tal. Vou jogar com a Kate. Parece-me. Faz algum tempo que não jogo com a minha Kate. Vou banir aqui o Pike. Cada cena. Ainda não joguei a última cena do patch que houve. Ela teve umas mudanças. Yep. Eu só tenho de jogar Morgana e Lux. Morgana a falar nela. Cena é sempre bom. I'm on the case. Toco. Ora, muito bem, vamos jogar contra uma Fortuna e um Trash. Fidelis, tem uma equipa um bocadinho com o bichão. Fidelis, Silas. Bem. Verdade. Hey, Aria! Welcome back. Welcome back. Shibat, Maya. Shibat. Opa, não sei se toda a gente gosta desse tipo de jogos, tens de lembrar disso. Porque é assim. E bom que é, bom jogar todos pelo teu PC. Imagina que não tem máquina para correr o demo. Sim, eu sei. E é aqui, e vais buscar o quê? Pontos? Quem tiver mais pontos, os pontos maiores? I'll have this finished before tea time. Mas não estou a perceber que disputa é essa. Deixa-me explicar por menores no Discord. Para eu perceber. Por tempo e por desempate. Não percebi muito bem. Gostou, Flash?
É, deixa-me explicar lá. Stay out of my way. What? Hot on the trail. A true professional is always aware of her surroundings. Let's investigate. An enemy has been slain. Let's wrap this up. I cannot afford to falter. Yes. Slain. As expected. Always maintain a proper chain of command. It's not your The heart of Piltover is its people. Oi. Como é que ela tenha ficado mais da torre? Foi a sorte dela! Pois não, morria! Predictable! Vamos recuar. Porque está, eu acho que está aí o Silas, não está ali. Eu não tenho ward, então. Vem aí o meu. Ok. I much prefer this to desk duty. Tudo bem.
bem, o Silas está com 3 kg, meu. Tem que ter cuidado com o Silas. Um para baixo. Yeah. Vamos todos. You won't escape. Olha, está aqui o... Boom! Headshot! Jogou bem, meu. Ui, já tá aqui. Nice. Bom, ele tava a jeito. I'll make this quick. Obrigado. Mata, mata. Sei lá, tá mal. Eu tava com pouca vida. Este lá é você. Boa! Como se costuma dizer na minha terra, chupa! Laws mean nothing when they fail to protect the public. Rampage. Got them in my sights. Ele tá nas ervas. Vai ajudá-lo, vai ajudá-lo. Eu vou puxar esta lane. Puxa o nariz, pá. Mais missão. Pensava que ela ia ficar com o teu. An enemy has been slain. Já vou para baixo. Target in sight. Oi. Me miss, not by a long shot. Não vi o que aconteceu, mas. Isso.
Ao julgado homem. Foi a ver ali o Hulk sem ver quando não vejo o skill. Pronto. Vou fazer. Ao julgado. E estamos cá para apontar os erros, pá. Estava escondido. E quando ele estava aqui a mandar. I'm here to protect. An enemy has been slain. Brilliant. Sabes que tu dás muita dano, tu é que não sabes. I will not tolerate lawlessness. Muito bem, então vamos insistir. Vamos insistir aqui neste bonito. Agora vamos para isto. E isto. Olha lá. Não posso fazer nada, não é? Minions. I always aim to win, and my aim is perfect. Professional is always aware of her surroundings. Your team has destroyed its turret. Eu vou à base. Oi, recua. Eu não sei já lá, mas direto. Ah, é.
O Fiddle se calhar vai fazer o Drake. Ele estava lá perto. Such a waste, diz ele. The heart of Piltover is its people. Já mais um bocadinho. Muito bem jogado, muito bem jogado pelo Mordekaiser, eu vi. E eu também mandei o ulti para ele. Ajudou. Ajudou, sim senhora. Muito bem. The law bends for no one. Well, I much prefer this to desk duty. I know. Let's crack this case wide open. Olha, se ela então pensava que ia bugar. Muy bien, muy bien. Eu tenho 1000. Aí dá para eu completar o meu item. E agora. Ah, é isso. Siga a marinha. Está bem, a gente também tem que puxar ali. Ok. Bom meio para aqueles bem em 3. Job. Mind the track. Não,
stone left unturned. Me, Nick? Not by a long shot. Fazer o Drake. Já. Yeah. Sim. Ué. Ah. Morre rápido com o cane. Oh, precisamos fazer à vontade. Very nice, very nice. An enemy has been slain. A good investigator always remains calm. I'm here to protect. Eu podia ter fugido, mas não fiz bem. Manda o slow para trás, isso. Agora podes ir. Foi divertido. Foi divertido, vá. Back on the case, and this time I não. Will not fail. Shut up.
jogando. Eu estou-me a divertir mesmo muito, meu. Não quero saber, estou-me a morrer, mas faz parte. Aparece um outro DVD, aquele do palhaço. Ah, pois é! Mas é, ele faz mesmo isso, meu. Ele faz mesmo isso. Ai, foi altamente. Curti mesmo, curti. Pois foi. Que top, meu, que top. I'll be adding that to the charges. An enemy has been slain. I will not tolerate lawlessness. Vou puxar aqui a lane. Temos que destruir aqui mais. Cuidado. Tem nascido atrás de nós. Thank you. Thank you. Ai, altamente, meu. Ora bem, não, deixa estar. Nem devia estar a fazer aqui, nem é preciso. I always aim to win, and my aim is perfect. Será que não red? Boa. I am not Hilton's dog. I work for its people, no one else. Se eu morrer, já sabes porque é que foi. Aí está. Muito bom. Foram dois belos jogos, Sr. Raiders. E senhora. Foi porreiraço. Porreiraço. Hã? Porreiraço. Um toque do Mestre 6. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Muito bem, muito bem. Como vocês viram, também profissionalismo, eu e o Raiders, não há hipótese. League of Legends aqui com os Antilte Gaming, não há hipótese. É também profissionalismo que não há demais. Por isso, gente, fantástico. Grandes gameplays aqui no League of Legends. Portanto, hoje fizemos aqui dois joguinhos muito aporreiros. Dead by Daylight, League of Legends, agora nesta primeira parte. E está-se bem, e está-se bem.